Mas eu já não vou mudar de casa para aquela casa que inicialmente iria mudar. Oi pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vlog aqui no canal. Eu estou aqui sentada neste momento porque vou começar agora a maquilhar-me. Eu supostamente deveria ter começado este vlog no início do dia, mas infelizmente fiquei sem bateria e então decidi sentar-me aqui, estar-me a maquilhar e falar um bocadinho com vocês das novidades que tenho para vos contar e depois aí sim acompanharem o resto do meu dia. Eu hoje de manhã já fiz imensa coisa, já estive a trabalhar no meu computador, a responder a e-mails, fazer essas coisinhas todas que são necessárias. Fui treinar, já tomei banho, já almocei e agora estou aqui sentada para falar um bocadinho com vocês sobre algumas novidades que eu estou muito, muito contente e quero partilhar com vocês. Primeira grande novidade, que eu sei que a maioria vai ficar tipo, o quê? Como assim? Mas eu já não vou mudar de casa para aquela casa que inicialmente iria mudar. Basicamente, eu ontem fui ver com os meus pais a casa, eles ainda não tinham visto a casa fisicamente. E por isso nós fomos lá ontem para lhes poder mostrar e também para vermos o T1 que já está terminado, que é a casa base que eles depois vão replicar em todos os apartamentos daquele prédio onde eu iria viver. O que acontece é que o meu senhorio tem outras casas ali à volta e, portanto, ele disse-me que havia uma pessoa interessada em ficar com o T2 que eu tinha escolhido e se eu estava disposta a trocar o imóvel por outro que essa pessoa inicialmente iria ficar. E os meus pais adoraram mesmo a casa, adoraram o T2 onde eu ia viver e não sei o quê, estavam a dizer: Inês, não vale a pena ir ver. Mas eu, como sou uma pessoa extremamente curiosa e eu não gosto de dizer que não, porque depois o que acontece é que imaginemos que é uma coisa extremamente melhor ou que é aquela coisa que faltava naquela casa em específico e que eu vou poder ter a oportunidade de poder ter num imóvel que eu ainda não conheço, não é? E por isso eu disse: opá, não perdemos nada, vamos lá ver a casa. Conclusão, acabei mesmo por fazer a troca com o outro arrendatário, ou seja, a pessoa que vai ficar com a minha casa era a pessoa que era supostamente para ficar na casa onde eu vou ficar. E eu decidi trocar simplesmente porque, primeiro, as áreas são muito melhores da casa, eu gostei muito mais das áreas, são áreas muito maiores e com muito mais luminosidade, na minha opinião. E para além disso, eu gostei muito da localização porque não é mesmo na rua principal da cidade, ou seja, acaba por ter menos barulho, que é uma coisa que para mim é muito importante, principalmente para gravar os vídeos e fazer o estúdio, porque o meu objetivo era alugar um T2 exatamente para poder fazer um estúdio. Um estúdio mesmo à séria, com roll-ups, com papéis de diferentes cores, para eu poder fazer mesmo as minhas produções à séria. E por isso, eu fiquei muito contente porque acabou por ser algo que eu se calhar teria mais dificuldade na outra casa, visto que é uma casa que estava mesmo na rua principal. Para ser sincera, eu gostei imenso da vibe da casa. Achei que, sei lá, tinha uma coisa assim mais vintage que eu adoro. Aliás, aquilo que eu tenho em mente para a sala, por exemplo, é incorporar móveis em segunda mão e móveis vintage que eu já ando a ver. Eu gosto imenso do estilo nórdico, eu não sei se vocês conhecem, mas pesquisem. Eu ando a ver imenso esses móveis porque eu gosto muito desse tipo de móvel dos anos 70 e eu queria incorporar isso na minha sala e por isso poder ter uma casa que já tem assim essas vibes, acho que acaba por ser muito, muito fixe. Entretanto, também estou muito feliz porque eu e o Tommy vamos de férias agora na primeira semana de setembro, que é muito bom. Nós estamos mesmo os dois a precisar urgentemente descansar e afastarmos-nos um bocadinho daqui e simplesmente relaxarmos. Estar ali na praia, a curtir, a dormir, uma bela de uma soneca, que eu adoro dormir na praia, não sei quanto a vocês, mas eu adoro, é uma das melhores coisas de sempre. Acho que o timing foi mesmo perfeito, na minha opinião, de irmos de férias agora em setembro, porque, sei lá, eu venho, ele vem, estamos todos energizados, eu também posso começar a focar mais no projeto da casa e começar a organizar as coisas mais certinho, porque, verdade das verdades, a casa em finais de setembro já vai estar pronta e eu vou poder começar já a colocar alguns móveis dentro da casa e depois a mudança real será mesmo na primeira semana de outubro. Setembro vai ser, portanto, o meu caos. Vai ser o melhor caos de sempre, porque significa que é uma mudança e que vou passar por um processo novo e uma evolução na minha vida, não é? Mas vai ser todo um descobrir de tratar de luz, tratar de eletricidade. Gás não vou ter que tratar, felizmente, porque a casa é toda à base de eletricidade.
por isso eu não vou ter gás, que é muito fixe, vou ter um termoacumulador. Comprar coisinhas que são essenciais, eu também já, entretanto, já estive a comprar algumas coisas básicas de cozinha, que eu até partilhei no vídeo, inicialmente, no vídeo do Moving Vlogs, o primeiro. E entretanto, hoje também quero ir ao Lidl, porque muita gente me mandou mesmo muitas fotografias relativamente a um folheto que tem umas torradeiras muito giras e umas liquidificadoras e alguns equipamentos de cozinha a preços muito simpáticos. E sou-vos mesmo super sincera, eu estou mesmo tão feliz com o meu 2017, porque tudo aquilo que eu tinha agilizado para ser no 2016 está felizmente tudo a acontecer em 2017, o que está a tornar este ano só o ano mais incrível da minha vida, e que eu sinto que estou sistematicamente a crescer, semana a semana eu estou mesmo a crescer imenso e a aprender imensa coisa. Aliás, eu vou-vos ser sincera, no início deste 2017 eu disse à minha mãe: mãe, não sei porquê, mas eu estou a sentir que este ano vai ser o meu ano. Sinto que muita coisa boa vai acontecer este ano. E realmente, poxa, já aconteceu tanta coisa magnífica. Gravei o meu primeiro anúncio publicitário, coisa que eu nunca pensei sequer fazer. Tenho o meu livro lançado, que eu fiquei muito triste, não o consegui lançar em 2016 e finalmente o lancei. Adquiri o meu primeiro carro com o meu próprio dinheiro, que me deixa muito orgulhosa. E agora a casa, sério, eu estou muito feliz mesmo com estas concretizações e com estas coisas todas boas que me têm acontecido. E claro que estou muito, muito grata a todos vocês, porque eu acho que provavelmente se não tivesse no YouTube e se não tivesse a comunidade que tenho, nada disto seria possível. Por isso, a sério, pessoal, eu nunca, mas nunca me esqueço de vocês, e por isso é que eu faço tanta questão de, quando acontece alguma coisa deste género que eu acho que vocês vão amar saber, eu simplesmente partilho, porque, sei lá, eu sinto que vocês são tão boa energia comigo que eu também tenho que retribuir essa boa energia. E falar-vos um bocadinho e dar-vos a conhecer um bocadinho melhor quem é a Inês Rochinha. E pronto, eu fico realmente muito, muito feliz. Realmente há coisas que nós achamos na vida e que pensamos e sonhamos e achamos: ok, isto nunca vai acontecer, é uma coisa fixe, mas nunca vai acontecer. Mas acreditem, quando vocês tornam os vossos sonhos em objetivos, tudo acontece. É só vocês terem dedicação e força de vontade para fazer com que as coisas aconteçam. Confusão está instalada, como vocês podem ver, por isso vou dar aqui um jeitinho nas coisas antes de sair. E depois vamos então ao Lidl ver o que é que conseguimos encontrar. Já estou prontinha para sair e vou-vos mostrar agora muito rapidamente só o que é que estou a vestir. Estou a usar um bralete da Tezenis, t-shirt da Forever 21. Estas calças são da Shop One, acho eu, se não estou em erro, já tenho há algum tempo, neste verde que eu adoro. E depois aquele chino louco maravilhoso da Primark. E pronto, estou muito simples, muito básica, perfeita para passar o calor que está lá fora. E agora sim, bora lá então começar com as nossas compras. Estão aqui, estas são assim em cinza, há em azul e há em rosa também. E depois tem a picadora, o bolo para aquecer a água e a torradeira. Mas estou um bocadinho indecisa na cor que vou escolher. Talvez azul, não sei, tenho que ver, vou abrir para ver como é que é. Já coloquei aqui as coisas no carro e comprei estes tupperwares todos por 7€, que eu achei que era uma boa compra. Comprei esta manta que eu achei muito linda, também por 19€. E depois foi então os dois eletrodomésticos que eu vinha cá buscar, que é a torradeira e a chaleira. E eu trouxe neste tom porque os tons pastel não eram pastel de todo, eram tons super fortes e eu pessoalmente não gostei, mas achei o máximo este cinza porque é assim a puxar para o castanho, tal como a minha cozinha. Por isso é estas as comprinhas. Devo dizer que as comprinhas do Lidl foram um sucesso, fiquei mesmo muito satisfeita, principalmente com a torradeira e com a chaleira e com a manta é mesmo muito gira e eu acho que até posso utilizar tanto na sala como no quarto, acho que vai ficar muito bem. Entretanto, também vou passar pelo espaço casa, porque eu vi lá um cartaz grande a dizer que ainda estavam com promoções e por isso se calhar faz sentido passar por lá para ver se há coisas que compensam ou não eu trazer já. E yeah, é isso. Acabei mesmo agora de chegar a casa, pessoal, e eu
eu fiz umas compras muito fixe mesmo no Espaço Casa. Eu não estava à espera de encontrar coisas tão boas e a preços tão acessíveis, mas realmente consegui encontrar coisas muito fixes e com apenas 30 e poucos euros consegui trazer muita coisa para a cozinha, o que foi muito fixe, por isso eu vou-vos mostrar agora. A primeira coisa foi este serviço, que foi provavelmente uma das melhores compras de sempre. Ele custou apenas 9,90€, ele estava a 20 e eu comprei por 9,99€ e vem com 19 peças, ou seja, 6 pratos de cada qualidade, e ainda traz uma tacinha também. Comprei também estas chávenazinhas de café, que são brancas, simples, que era o que eu queria, e elas vêm já com este suportezinho, e elas estavam a 14 e eu comprei por 8. A minha mãe tem um serviço de facas deste género bastante semelhante e eu decidi trazer porque as facas são maravilhosas e ele custou apenas 7,45€. Normalmente estes estojos de facas são até bastante caros. Este estava a 14€ e eu comprei por o preço que já vos disse. E vejam, as facas são muito fixes. A próxima coisa é este Pirex, que comprei por 1,75€ em vez de 3€. Por fim, do Espaço Casa tenho aqui estas tacinhas sobremesa, que era uma coisa que realmente eu ainda não tinha, e vem com uma taça maiorzinha assim e depois com 6 mais pequenas para servir. Já vos tinha mostrado as coisinhas do Lidl assim por alto, mas decidi partilhar aqui com vocês a chaleira, que foi uma das minhas peças favoritas e também é mais levezinha, só para vocês verem mais ou menos aquilo que eu estava a dizer da cor, porque o que eu senti é que todos os artigos para além destes cinzas era tudo cores muito berrantes, não era um tom pastel como parecia no folheto, e por isso eu honestamente senti que não era algo que eu iria gostar de ver na cozinha, e por isso trouxe na mesma, mas neste tom cinza, porque eu gostei imenso do formato das coisas. Esta é a chaleira e eu trouxe a torradeira também. A única coisa que eu não trouxe foi o picador, porque acho que não fazia sentido, mas a chaleira é muito gira, tem assim umas vibes de anos 50 que eu adoro. Bem, e acho que já vos mostrei assim tudo por alto. Eu espero muito que vocês tenham gostado deste Moving Vlogs e se querem obviamente que eu continue a fazer este tipo de vídeos, deixem o vosso grande gosto aí em baixo. E deixem nos comentários abaixo alguma sugestão, se vocês tiverem, para este tipo de vídeos, alguma sugestão a nível de coração também que vocês queiram dar, é sempre muito bem-vinda, por isso deixem nos comentários abaixo. Uma pequena nota que eu queria fazer antes de me despedir deste vídeo é que tudo aquilo que eu escolhi, obviamente, é com base no meu gosto pessoal e naquilo que eu acho que é bom para mim e para a minha casa e aquilo que vou me sentir confortável e também aquilo que eu, neste momento, consigo suportar financeiramente. E por isso, eu senti que, se calhar, no primeiro Moving Vlogs as pessoas comentaram muito o facto de algumas peças serem semelhantes a outras pessoas que já mobilaram casas. E eu queria deixar bem claro, pessoal, que, afinal de contas, eu tenho que me sentir bem na minha casa e tenho que sentir que é algo que eu me identifico, e por isso eu não vou só escolher coisas diferentes só porque sim. Aliás, eu acho que até é interessante porque, apesar de serem os mesmos artigos por vezes, às vezes acontece bater num artigo que seja semelhante a outra pessoa, eu acho que é interessante simplesmente porque as pessoas têm todas gostos diferentes e vão sempre combinar essas peças de maneira diferente. Quero mesmo que vocês não levem a mal este meu comentário, mas eu sinto que é importante às vezes dizer as coisas e mostrar que não há mal nenhum nisso e que, acima de tudo, eu faço este tipo de vlogs exatamente pelas pessoas que gostam de os ver, que também têm curiosidade em conhecer esta nova etapa da minha vida, e que não há nada de mal em as pessoas fazerem moving vlogs, que não há nenhum mal em as pessoas escolherem coisas iguais, se calhar. Pá, é como tudo na vida, eu acho que as pessoas devem escolher aquilo que as deixam felizes, e se os pratos cor-de-rosa me deixam feliz e uma chaleira cinza ainda me deixa feliz, porque não, não é? Não levem mesmo a mal este comentário, pessoal, eu simplesmente quero mesmo que vocês compreendam que mobilar uma casa trata-se tudo de uma questão de felicidade e conforto, e por isso se eu me vou sentir confortável com estas coisinhas e se outras pessoas sentem confortáveis com as mesmas coisas, não tem problema nenhum. E pronto, agora sim eu vou-me embora, tenho estas coisinhas ainda para arrumar, espero muito que vocês tenham gostado deste segundo Moving Vlog. Se não viram ainda o primeiro, eu vou deixar por aqui para vocês poderem clicar e ver. E é claro, vemos-nos então no próximo vídeo.